sorteio aqui, clã. Draw winners, tem que estar aí na live. Draw, foi, pá, pum. Leonardo Thaíses, God Alp. God, mano, pro God Alp eu vou ter que conseguir uma Alp pra ele. Vamos ver se ele tá aí na live, né? Se não tiver. Tá na live, God Alp, eu vou atrás de uma Alp pra tu, mano. Entramos aqui. Cupomzinho Saulo, 50 dólares, foi. E vamos, rapaziada, 70 dólares já tá aqui na conta dele. Irmão, você quer que a gente mude um pouco a estratégia ou vai na caixa Saulo mesmo? Ontem a gente mudou um pouco de estratégia, a gente foi nessa caixa Win. Tem caixa nova semanal? Temos caixa nova semanal. Caixa do Godzilla. Godzilla, na verdade, é do King Kong e do Godzilla. Mas vamos manter a cal? Qual que vai ser? Vai na caixa Saulo mesmo? Então bora, caixa Saulo, foi. Dale. Ih, não dá mais pra abrir 4. Falta 4 centavos pra abrir 4. Puta merda, vamos ter que abrir 3, foi? 3 caixinhas do Saulinho. Deu bom essa USP, hein? Ah, só a USP já pagou, só a USP já pagou, irmão. Nice demais, nice demais. Vamos abrir mais uma do Sauleira, peiba. Nice, nice. Depois estamos 50, já pegamos 50 com essa USP aí, ó. Ó, ainda vai vir a M4, ó. Nice. Ó, a M4 vale 16. Então vamos ver o seguinte, vamos ver essa daqui. Ó, vamos solicitar a USP. A USP não tá disponível? No problem, my friend. Dá pra gente solicitar aqui pra você uma... O quê? Uma Canon Rider? Eu já tenho a K já, a K você já tem, então vamos na Alp Boom, irmão. Alp Boom é top. Alp... Ah, é, mano, o nome dele é Alp, mano. O nome dele é Alp, a gente tem que pegar uma Alp pra ele. E vamos pegar a M4 também. A M4 não tá disponível. Vamos, pera aí, uma coisa antes aqui. Estamos com 10 dólares. Mano, você confia na Win Alp? Aumentaram a chance de vir a Alpzinha top. Confio, então foi, mano. Então foi, mano. Então foi, mano. Ah, que merda. Tá, era 99% de chance da merda, né? A gente já esperava isso. Mas tá bom, clã. Pegamos aqui 16. Pegamos uma op foda. Ainda sobrou 16, mano. Vamos pegar aqui pra ele o quê? Mano, dá pra abrir mais uma caixa Saulo, se tu quiser. Vai no Saulo, já pegou o lucro. Fechou, então. Já pegou, já estamos no lucro, né? 50 dolinhos, você já recuperou. Então o que vier aqui é lucro de qualquer forma. Foi, mais uma do Saulinho. Bora. Ah, ziquei. Eu ri antes da hora. Tá, puta, ziquei, irmão. Ai, que maldade, cara. Ah, mano, pera aí, eu quero abrir mais um, 18. Essa Glock é legal. Ai, foda-se. Dale, irmão. Tá aí, uma Glockzinha, 18 doll. Safe, vai tirando, vai tirando. Upgrade como? Bem nice, bem nice. Mano, vocês falam aí, ah, é sorte, é sorte. É sorte de nada, irmão. Cupom Saulo é só profit, papito. Aí, ó, já vamos aceitar aqui a Alpzinha. Ó, veio com um adesivo Eli, é global brilhante, irmão. Global brilhante, safe demais. A Alp veio pouco usada, parabéns. A Alp vale exatamente R$320. Essa Alp vale 57 dólares. E ainda tem a Glock pra chegar. Ainda, ó, uma nova notificação de troca. A Glock veio testada em campo. A Glock vale mais 110, ou seja, mano, mais ou menos 78 dólares, 28 de puro profit. Parabéns, irmão. Galera, lembrando sempre que for depositar, utilize o cupom Saulo, S-A-U-L-L-O, pra ganhar 40% de bônus. Vamos lá, próximo vencedor. Draw winners. Piel Plays, obrigado pela... Não, não, eu ia agradecer ele pelo sub, mano. Na verdade, ele ganhou o sorteio, não sei de onde que eu ia falar. Por que caralho eu ia agradecer ele pelo sub se ele não é sub? É... Deu bom, 71 doll, já vamos direto ao ponto aqui, irmão. 4 caixas Saulo, peiba! Bagulho é louco, processo é lento e olha que vai dar bom, tenho certeza. Caralho, irmão, que profit do Cacilda!
50 dólares virou 133, irmão. Cê é louco, profit do carais. Amanhã é meu aniversário, caralho, amanhã é aniversário dele, clã. Ganhou o presente de aniversário do Saulindro. Ele não tem skin nenhuma, clã, não tem skin nenhuma, agora tem. Olha a foda. É o MC Pose lá, né, do Rodo. Muito obrigado, Saulão, de verdade. Tamo junto, irmão. Então, ó, vamos fazer o seguinte. Vamos pegar uma faca pra você, você não tem faca. Eu fui justamente no seu inventário ver se você não tinha faca. E você não tem faca. Vamos pegar essa Shadow Daggers Rust Coat, que é bem legal. É, Shadow já é, tipo, das facas baratas, Shadow eu acho que é a mais interessante delas. Mano, isso é simplesmente 141 dólares. E a gente depositou na sua conta 50 dólares. Profit demais, papito. Demais mesmo. Uhul! Quem vai decidir a quantidade de dólares que eu vou depositar na conta aqui vai ser a roleta. Então vai. Foi. Vamos ver qual vai ser o próximo prêmio. Eita, que deu bom, hein? 80 dólares! Mano, 80 dólares. Esse vencedor aqui vai levar pra casa. Não é 50, é 80. Então vamos. Draw winners. Matheus Augusto Sintra. Aí, clã, deu bom. Entramos aqui na conta dele. Ó, já depositou no set. Vamos ver aqui. Olha só, ele já depositou usando meu cupom várias vezes. Ganhou 80 dólares mesmo. Ganhou e parabéns, irmão. Ganhou mesmo. Depositamos os 80 dólares. Vai entrar aqui daqui a pouquinho. Vamos ver, ó. 112 dólares. E vamos. Vamos abrir a caixinha do Saulo. Caixinha do Saulo é God. Caixinha do Saulo é a mais. 5 caixinhas do Saulo e já foi, irmão. Posso tentar adivinhar o que vai vir? AK. AK. Opa! AK com a Marine. Nice. 78. Mano, a gente depositou 80, já pegamos 78. Calma, ainda temos 30 dólares, mano. 30 dólares, a gente consegue abrir 10 vezes a caixa de Alp. Impossível não vir uma Alp legal. Pelo amor de Deus. Deposita mais 30 na conta dele. Passa seu cartão pra mim, Izzy, que eu deposito aqui na hora, irmãozinho. Ó, 30 doll virou 24. Mas pegamos uma Alp corticeira, que já é legal. Meu Deus, faz um contrato. Eita. Então, um contrato full Alp, será que dá? Vem Alp? Se eu fizer um contrato com 10 Alps, vem uma Alp? Não sei. Então vamos, 25 doll. Não veio uma Alp, mas veio uma Jaguar. Veio uma AK Jaguar de 23, 25 virou 23, mas pelo menos virou 23 em uma skin só. Que é melhor, eu prefiro ter uma skin de 23 do que várias skins de 2. Mano, dá pra fazer esse aprimoramento pra uma Alp, tá ligado? Tipo, a gente já retirou o valor depositado. Já tá ok, já tá safe. Agora, eu queria mesmo era pegar uma Alpzinha aí pra ele. Legal, 50% de chance é legal, né? Então vamos. Vai dar bom, confia. Então vamos, foi. Tá lá, parabéns, irmãozinho. A Alpizeira tá no inventário, irmão. Safe do safe. Parabéns, agora tá como? Tá completinho o Inv. Agora o Inv tá completinho. Tem, ó, uma Glock legal, uma USP legal, uma M4 que você já tinha, legal pra caralho, uma AK top. Ó, essa USP aqui dá pra você vender também, porque você já tem uma outra testada no terreno, né? Que eu acho que é field tested. Um total de 508 reais em dólar dá 92 dólares. Safe, nós depositamos 80. Tivemos então profit. E agora vamos pro último sorteio dessa live. Vamos ver o que a roleta vai decidir pra vocês aí. Qual vai ser o valor sorteado? 46 dólares. Tá, vou dar mais uma chance. Melhor de 3, vai. 50. Agora o chat decide. Preferem parar no 50 ou gira de novo? Gira de novo. Gira de novo. Então vai. Então vai. Foi. Vamos ver o que a roleta vai decidir pra vocês. Mas eu vou dar mais uma chance. Foda-se.
E parou no 80. Vamos fazer a boa pra vocês. Vamos fazer a boa pra vocês, vai. Era pra ser 40, hein? Saulinho salvou. Saulinho salvou. E o vencedor foi Gabriel de Carvalho Oatman. Vamos ver aqui, ó, galera. Entramos na conta do Gabrielzão. Vamos ver se ele tem skin. Se ele tiver skin, nós vai na caixa win. Não quero nem saber, irmão. Não tem skin. Tá humilde. Humilde, mental humilde. Então vamos fazer o seguinte, que vamos depositar na conta dele. Vamos depositar aqui na conta dele. Game Money, cupomzinho Saulo, 80 dólares. Nós vai trabalhar com um pouco mais de tranquilidade. Então vamos começar abrindo aqui a caixa Saulo 5 vezes como quem não quer nada. Como quem não quer nada, 5 vezes como quem não quer nada. Eita! Já veio o Profit. Mano, a gente depositou 80, já pegamos 115, irmão. 115. Tá, vamos vender essa aqui também, 40. Vamos abrir mais duas, irmão. Mais duas como quem não quer nada. Cê é louco, parabéns, papito. O Profit é real. Nossa, se passasse pra essa Case Hardener ia ser melhor ainda, mas tá bom, mais uma Neon aqui. Mano, papo 10, disponível para venda, vender tudo, 125 dólares. Vamos pegar essa Wildfire. Ah, e a Wildfire não tá disponível. Tem problema, irmão, não é pega. Pera aí, deixa eu só ver se alguma dessas outras duas AKs vai vir. Ah, essa AK aqui vai vir, então vamos pegar uma Alp com essa Wildfire aqui, uma Alp com... Não, vamos ver se a Alp essa aqui vai vir. Essa aqui não veio também, não? Vamos pegar essa Containment Bridge, essa aqui não vai dar? Tá bom, a gente pega uma M4, já que essa M4 aqui... Já que só tem AK, né? Não tem M4. A gente pode pegar essa M4 Bullet Rain pra ele. Ainda sobrou essa AK de 20 aqui. Ih, a AK vai vir também. Tá, duas AK, uma pra cada lado. Tá bom, tá bom, tá bom. Duas pra uma AK pra cada lado. É isso, irmão. É isso. Profitaço. Mano, já que o Profit já veio, vamos meter o louco? Toma pra tu, então. Toma. Caralho! Irmão, eu achei que ia dar bom. Achou errado, otário. Mano, eu quase infartei aqui agora. Caralho, foi por muito pouco, tio. Cê é louco, mas o Profit veio. Parabéns, irmão. Por que que deu Profit? É claro, cupom Saulo. Cupom Saulo, 40% de bônus. Só vai, csgo.net. Ó, já chegou aqui a M4. Eita, ele já tá aceitando tudo aqui. Ele tá emocionado. Então vamos ver o que ele já aceitou aqui já. Ele já aceitou a AK, R$126. Ele já aceitou aqui também a M4 de R$164. Tem a Alp pra chegar e a outra AK, que o Travis já vai aceitando também, ó. Já chegou a Alp, já pegou. Tá aqui a Alp, veio bem desgastada, R$245. E ainda vai chegar a outra AK aqui, mano, de 20 dólares. Só aqui já deu 100 dólares. Só essas skins que chegou aqui, ó, já deu 100 dólares. A gente depositou 80 na conta dele. E ainda vai entrar mais uma de 20. Ou seja... 117 dólares e 44 centavos, mais ou menos. Vamos arredondar, 120 dólares, 40 dólares de Profit. Parabéns aí, irmãozinho. Tamo junto. Galera, eu vou indo nessa. Hoje a live vai ser um pouquinho mais curta do que o normal. Tchau, fã. Um beijo pra todos vocês. Até amanhã, fiquem com Deus. Novamente amanhã, nesse mesmo canal, mais ou menos esse horário. Tchau.